Fala aí, pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Bruno. Hoje estamos aqui para trazer o primeiro gameplay de eFootball, que é o sucessor do PES, né? Vocês já sabem disso aí. eFootball 2022. Só entrei aqui para tirar o som das músicas, mas nem testei nada ainda, vai ser a primeira vez. Então vamos lá, pressione qualquer botão. Estou jogando aqui no PC, tá? Esse game foi liberado dia 29, no caso ontem, às 9 da noite. Estou entrando pela primeira vez. Vamos lá, temos um tutorial. Andrés Iniesta ali, beleza. Piqué. Mostrando basicamente a movimentação. Vamos ver como é que funciona a parada aí. Olha lá, analógico. Tá, eu tenho que fazer para ele dar sequência. Certo, aqui seguro o RT. Estou jogando no PC, mas com o controle de Xbox. É, realmente não foi o que eu apertei ali que ele fez, não. Mas enfim, né? Agora sim. Tá, basicamente a mesma coisa. Ó, caneta! Agora a parte defensiva. Tá, eu. Aê, mano. Os caras mandam você apertar o A. Só que o A é o que pula o tutorial. Muito bem planejado, hein, galera? Bom, enfim, a gente vai aprender na prática de qualquer maneira. Isso foi uma coisa que eu achei bem estranha da outra vez que eu entrei só pra tirar a música, que aparentemente ainda nem saiu, né? Tá tocando, mas pra vocês deve estar mudo porque eu devo ter tirado na edição. Fica uma tela preta, mano, de um tempo interessante, ó. Olá, meus amigos. Muito boa noite a todos. O tempo está muito agradável por E assim aqui. como no FIFA, agora Parece eles estão com até essa que mania os de começar com torcedores uma estão partida, né, mais mano? Não é um bagulho que me sorridentes e agrada aquele de realmente. guerra que a gente Ó, costuma Cristiano encontrar Ronaldo. nas arquibancadas antes dos jogos. Não me agrada Tomara nem um que pouco este você já clima começar no meio de uma contagie partida. Eu também prefiro as que comece no equipes em menu, campo cara. e que a gente tenha um jogo limpo, bem jogado, com muitos gols. É, o FPS tá nojento por enquanto. Um templo do futebol. É um palco perfeito para o jogo de hoje. O público Eu vou fica deixar as envolvido com o animações aí hino pra de ver como é que Portugal. é. Ó, hino. Temos aí Pepe. Bacana o fundo ali, dá uma desfocada. Eu joguei o PES 2021. Não joguei tanto assim. Mas acho que se tiver alguma mudança muito brusca, eu vou conseguir perceber. Tá aí Cristiano Ronaldo. Camisetinha de Portugal, tem uma gola ali, né, mano? Tem um bagulho no braço Muito direito dele bonita a ali que eu nunca execução do primeiro identifiquei o hino. que é Vamos ao ali, não. segundo agora. Lautaro Martínez. Olha, cara, eu não acho que o gráfico esteja ruim. O que tá pegando mais, pelo menos de primeira assim, é o FPS, que tá estranhão. Dando umas quedas sinistras, talvez configuração, apesar que não tem muito o que mexer nesse tipo de game de futebol assim, né? O que tá mais estranho é que a camisa ela não tem aquela movimentação que a gente tá mais acostumado, né? Ela é mais durona. Hoje a torcida vai ter a chance de acompanhar o confronto entre duas grandes equipes. São duas grandes Bom, mais equipes, tutorial, Milton, vamos lá. isso ninguém duvida. A gente controla a Você sabe, Argentina, pô, mas é amistoso, será que vão entrar do mesmo jeito? Vão entrar com muita seriedade, jogando bola, né? Olha, eu tenho maneira que mudar os botões. competitiva, Eu não gosto de testando correr no esquemas, LT, testando mano. jogadores. No É RT, sempre na um verdade. grande jogo. Esse cursor no pé do cara é bem feio, Muito né? Não sei se dá talento, pra joga tirar. bonito. A metida de Ih! bola. Ninguém segura. Onde é que ele vai parar? A Depou! batida. Ah, mano. Bom, uma coisa que já dá pra perceber, o cara é bem mais duro pra O virar em Diogo corrida. Jota. Bela Nossa! leitura de jogo. Depou. É a O cara chance do demora mais tempo contra-ataque. pra mudar de direção correndo. João Cancelo.
Boa. Não tem dúvida nenhuma. Que foi isso, mano? Esse cursor no pé dos caras é bem feio, mano. Isso aí, tem que dar pra tirar essa parada, velho. Bem desnecessário esse negócio. Talvez pra celular, né? Outras plataformas seja interessante pra você ver pra onde você vai chutar e tal, né? Mas aqui no PC não faz sentido, não, mano. Bela. Só bola. Vambora. Cima ali, ó. É agora. É agora. É agora, rapaz. Tem duas opções de comemoração ali. Então, nessas trocas de imagem que tá estranho. O FPS, pelo menos pra mim, tá caindo bastante. Olha, cara. A jogabilidade não tá ruim, não, hein? Podia ter o goleiro, a mãe dele, o cachorro, o presidente do clube. Qualquer um não tinha como pegar essa bola. Que categoria. Armani mandando aquele joinha ali pra torcida. Lionel. Vamos pular. Ó, ganhou na raça ali, ó. A batida tá boa também, ó. Tá ruim não, tá ruim não. Saiu o primeiro zero do placar, 1-0. Ih! Com a vantagem no placar, jogou a pressão. Ah, mano. Precisa manter o ritmo até o final. Daquele jeitão nosso. Tentou o passe. Chutou. Então, o cara demora um pouquinho mais pra virar corpo. Ele tem que ficar frustrado mesmo. A jogada tá vendo? Foi muito boa. Faltou. Ali era só dominar. Né? Eu queria pelo menos ajeitar a diagonalzinha rápido e já bater. Vamos ver o sistema de escanteio. Ao atacar, pressione RT para posicionar seu jogador de uma forma que o permita proteger a bola com o corpo. Isso é útil quando o adversário estiver tentando desarmar. É uma dica aleatória, né? Subiu e meteu a cabeça. Caramba, mano. Não tem mais a marcação dupla, eu acho. Ou tem? Pelo menos não é como antes. Você agora desarma, né? Igual no FIFA, dando bote. Ele mandou a bola pra frente. Tem a opção de você ir automático. E a opção de desarmar, pelo que eu tô entendendo. De bola. Recebeu o passe. Ih! Não! Lautaro Martins! Não dá pra pular a animação, aparentemente, do tiro de meta, hein? Não. Ah. O que tá um pouco estranho é isso, quando tem uma falta, algum corte de câmera. O cara meio que some da tela e volta, né? E por entre os adversários. Depois ajeitou no meio caixão. Ajeitou no meio caixão. Bola na rede. Um gol para aumentar ainda mais a vantagem. Lionel Messi. Eu adoro esse perde pressionado. Conseguiram. Eu não sei se eles meteram uma manga comprida no Messi para não fazer as tatuagens, mas enfim. Vídeo dessa jogada para usar no treino. Que aqui eu não escolhi nível, eu não escolhi nada, né? Não sei como é que tá. Simplesmente só fui jogando, né? Dá pra deixar mais rápido, tem a opção de velocidade lá também. Tem mais é de continuar. Opa! Ah, meu amigão, que foi isso aí, mano? Fez o passe. Zagueirão saiu na hora errada, hein? Se van a jugar 2 minutos de compensação. Pênalti. Falta dura nele dentro da área. Agora o adversário tem tudo pra marcar. Juizão não quis saber, não. Mas ele não precisava entrar desse jeito. A situação já tava complicada. Não precisava ter exagerado na força. Vamos ver como é que é o sistema de pênalti. Bom, imagino que seja só. Ih. Tome! Armani é o nome dele, rapaz. Opa, que não tem penaldo, não. Incrível! Tem ó, coisa se liga que no, o que eu achei legal é que isso não tem corte, mano. Nos, desse jeito, o cara não vai esquecer nas bolas cedo. Paradas, né? O cara vai lá, coloca pra bater o escanteio. Bem louco, hein? Ah, só foi falar que não tem corte. O cara se preparou inteiro, daí teve um corte.
Como Bruno assim? Fernandes vai tentar uma jogada Nossa. Curta por ali. Jogadinha curta, rapaz. Rapidinho no rebote. Jogou pro lado em que estava virado e pôs ordem na casa. Não é o dia dele, hein? O cara perdeu o pênalti, perdeu duas em sequência. O jogo continua assim, então. Nossa senhora. Tentei endireitar o cara em velocidade. Como eu falei, ele é mais lento para mudar a direção nesse jogo aqui. Não só em velocidade, sem estar em velocidade também. É um pouco diferente isso. Parece que é menos brusco a virada de corpo, né? Não é mais aquele oito direções. É agora, hein? Ah, mano. Olha lá, tome. Zagueirão, realmente ele parece que entrega bastante, mas deve estar num nível bem intermediário também. Um golaço sem chances de defesa. O craque é aquele que anteveu o lance. Assim, de primeiro momento, me parece que o contato físico está melhor do que no que era no PES. Que você esbarrava, você ganhava a bola, dependendo do jeito que você chegava, sempre era a mesma coisa. O cara tava pregado em campo, não tinha. O cara que dava o bote, automaticamente já ficava com a bola sempre. Quando ele acertava o bote, né? Parece que tá um pouco melhor isso. Aí complica, hein? Aí complica e não é o dia dele. Vamos ver como é que temos aqui as opções. De dar pra mexer no time? Bom, pelo menos nesse primeiro aqui. Aí, o plano de jogo. Nossa, isso aqui lembra muito os games antigos de futebol, hein? Essa disposição dos caras lateralmente, assim. Tentar tirar o Lautaro. Vamos ver. Agüero! Kun Agüero! Dá pra ajustar o cara pra onde você quer também. Arrastando aquele sisteminha que já sempre teve, né? Bom, só isso. Substituição, vai ter sangue novo em campo. E a torcida grita o nome dele, hein? É justo depois do que ele fez Lautaro, em campo. Lautaro, né, mano? É uma Essa saída é bacana, gente, hein, mano? De temporada de conversa, é, tá, o cara sai aplaudido. Kun Agüero. Não vai ser mais nada. O juiz está encerrando a partida. O time conseguiu uma vitória expressiva. Eles mostraram tá aí, 3-0. Ih, em campo. O cara arrancando camisa, mano. Vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Betting. Cara, a impressão não é ruim não, hein? Pelas pontas é balela. Quando você tem um time tá mais se levando em conta que é um game gratuito agora, né? Grandes vitórias como essa. Toma. Está encerrada a cobertura desta noite. Os meus sinceros agradecimentos. Tem até um esqueminha tipo como se fosse uma entrevista ali, né? Só uma. Que nos assistiram aí em casa. Até a próxima. Uma cutscenezinha ali. Agora a gente de fato vai chegar no ambiente de jogo, né? País região Brasil. Tudo bem. Salvar. Termo de uso. Sim, concordo, eu prometo. Agora a gente vai dar, assim que possível, né? Mostrar o que tem aqui para ser feito. Aqui não parece ter muita coisa não, hein? Extras. Configuração de jogo. Tela de partida. Essa aqui é o que já tinha lá. Qualidade de imagem alta. Personalizar. Ó, tem umas coisas interessantes aqui que antes nem tinha. Beleza, as qualidades individuais de cada coisa. Áudio que eu já tinha tirado, mas não salvou. Tira a música. Controles que eu já mudei, idioma, câmera. Login automático. Treino, aprenda os comandos, ajuda, informação do usuário, suporte. Não tem muita coisa a ser feito não. Vamos ver aqui, partida autêntica. Isso aqui deve ser tipo um amistoso, talvez. Este é o melhor lugar para curtir partidas amistosas. Participe do evento e ganhe prêmios sensacionais. Partida amistosa, vamos ver. Tá, você contra uma CPU. Imagino, né? River Plate, Barcelona, Flamengo, Manchester, Arsenal, Juventus, Bayern, São Paulo. Olha o Corinthians aí, rapaz.
Corinthians e River, por exemplo. O bagulho já vem direto, hein? Dá pra mudar o estádio? Vamos ver. Temos algumas opções, hein? Camp Nou Allianz Arena, Allianz Stadium. Esse Allianz Stadium, por acaso, é o do Palmeiras? Não. Emirates Old Trafford. Vai no Old Trafford, meu. Noite, verão. Aqui você escolhe as coisas do jogo, né? Altura da grama. Eu gosto bem curta. Condição do campo molhado. O que mais que temos aqui? Configurações. Regras. 5 minutos. Prorrogação. O que, que é pena? Escolha. Ah, isso aqui é penalidades. Substituição. Dá pra escolher a bola. Só tem uma no caso, né? Mas não tem nível, né? Pelo jeito. Ah não, aqui é o nível da partida, ó. Só tem dois extremamente, normal e super astro. Não sei por que não tem as outras, né? Tá, não consigo mexer no time, pelo menos não por enquanto. Ó, toma! Ó o Cassião ali, boca de gaveta, chegando. Aqui talvez tenha algum tipo de música, como eu desativei, não estamos escutando, né? Aí, rapaz. Uniforme, vamos ver, um ou dois. Uniforme do visitante, beleza. Ele vai por etapas, né? Plano de jogo, agora sim, ó. Ó, português. Toma. Otero. É aí que os caras me pegam, mano. Por que que é tão desatualizado assim, cara? Pô, não tem ninguém do elenco atual, dos caras que a gente quer ver mesmo, ó. Puta, isso desanima, mano. No PES, que agora é eFootball, mas segue a mesma linha, né? Pô, mano, esses caras saíram, não é de hoje, velho. Faz tempo. Ramiro, tá ligado? Camacho. E aí que desanima, Matheus Vital. Aí desanima o cara, mano. Desanima e não é pouco, não. Bom, o time vai ter que ser esse aí. Os caras que pelo menos tá no time, né? O Camacho não tá mais, né? Manter a vovozona no ataque ali é o que nos resta. É isso aí. Cassião fazendo seu aquecimento. Vai lá, toma, pega a resenha aí, ó. Muito bem, dá pra pular isso aqui se eu quiser. Sir Olá, amigos, Alex Ferguson. Bem-vindos a mais uma transmissão. Noite de temperatura muito agradável, com tempo limpo aqui nos arredores do estádio. Já em campo, Tome. A coisa promete ferver. É, as animações tá bacana, tirando o fato do FPS tá estranho para mim. A torcida já se esparramou aí pelos dois setores da arquibancada e vem fazendo muito barulho desde que os jogadores saíram do túnel em direção ao gramado. Que belas imagens deste estádio histórico. É sempre um prazer acompanhar jogos no Old Trafford. Muito bem. E aqui é o gameplay normal, no caso, né? Fagner. É um mosquito aqui, ó, na velocidade, jeitão que ele gosta. Do jeitão que ele gosta. Nossa, mas correu muito. Pena que o gol não saiu. Ok, tá roubado de bola, ele evitou que seria um Cascal. Puxou, Gil! Nossa senhora, onde passa? Pegou a rebatida, Romero! Fagner na perseguição, Romero. Não vai chegar! O chute, Cássio! Como perde um contra-ataque, esse time, Milton? Se estivesse um pouquinho mais inspirado, contra-ataque, hein? Ah, mano! Este é Luan.
Opa, que beleza. Vamos. Hamilton tem pouco tempo até. Na trave, Gabriel. Eu não gosto de me arriscar em palpite. Isso aqui era estranho, mano. O trouxa aqui que fica sendo cobrado. Mas depois dessa... Nossa, velho. Bola do jogo ali, mano. Os zagueiros estão felizes com o 0-0. Só um tapinha. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Betting. Vamos lá, vamos ver o que é esse eventos aqui, ó. Escolha seu time para o evento. Ó. Vamos ver a Europa que temos. Ligue 1. Uber Eats. Vou pegar o PSG modinho aí. Beleza, não dá pra alterar o time depois de escolhido. Consigo uma vitória, consiga duas vitórias. O time é esse aí mesmo, tem nem o que fazer. Na verdade, colocar o Sérgio Ramos aqui. E o Navas no gol. Kehrer de lateral é dureza, hein? Pelo menos aqui tá bem atualizado, né? Hakimi. Nuno Mendes de lateral esquerdo. Temos Bernat. Kurzawa. É, vamos com esse maluco mesmo. Mas aqui a gente tira André Herrera. Wijnaldum. Tá bom demais. A ver se resolve tudo sozinho. Fez o passe. Wijnaldum. Nossa, goleirão. Ah, não. Mbappé. Nossa, velho. Foi pra fora. O placar não representa bem a partida, que está muito movimentada. Wijnaldum, a batida! Bateu, gol! Wijnaldum! Você vê que jogada estranha, né? Basicamente só corri reto. Uma jogada fenomenal. É porque como demora às vezes a resposta, se o cara não fechar rápido, né? Do muro, Betmilton. Ele não consegue mais chegar. Mesmo para ele fazer o gol, que golaço, com todo respeito ao adversário. Não, se ele demorar para trocar o cursor ali, já era. E a bola chegou nele. Boa bola! Vamos, Messi! Vamos, meu garoto! E aí ele tem a tatuagem, sim. Aí ele tá sem a camisa de manga comprida, né? Um gol atrás do outro. Cada vez mais no futebol, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contragolpe perfeito, um belo gol. Como a gente viu, é bizarro o time do Santos ter quatro estrelas, né, mano? Mais gols e que continue. A diferença é bizarra. Bola pra ninguém sair da sala. E o PSG não tem 5, ele tem 4,5. Com 2 a mais uma tentativa que não dá em nada. Ele é Neymar. Neymar. Gol! Uma sonora goleada aqui no estádio. Nino. Com 3 gols de vantagem, o jogo está decidido. Ele viu uma boa opção na frente. Vamos. Mandou um chute. Pegou mal demais. Que isso, mano. Parabéns. Não é fácil. E aí não para o homem. A batida. Aí não vai parar o homem pra fora, ele, mano. Conseguiu perder uma chance. Enganado. Tá aí, fim de papo. O juiz olhou para o relógio. A diferença é absurda técnica, né, mano? Esta vitória vai entrar para a história, principalmente pela grande atuação dos atacantes. Encerrada a partida, o que você gostaria de destacar, Mauro? O ataque é a melhor defesa. É um belíssimo exemplo de como é, é bom. É difícil avaliar, mas não é ruim. Isso permitiu que eles fizessem muita pressão já na intermediária. Só esse cabelo aí, estilo do pro rival. Eles Sérgio Ramos não faz muito sentido, mas e fizeram o básico. O Navas também tá esquisito. Nossa, Marzinho. Mais uma cobertura ao vivo desta noite. Mauro, muito obrigado. Graficamente tem algumas coisas, né, tão não tão boas assim, a camisa e tal, né? Mas
A jogabilidade não é ruim. Principalmente, lembrando sempre em conta, como tá muito acessível, ele é grátis, tem várias plataformas aí o jogo, né? Acho que vale a pena dar uma testada. Ele vai bater de frente com o FIFA. É difícil dizer, porque tem muita coisa envolvida, né, mano? E o jogo, por enquanto, não tem nada muito, muito assim a ser feito, né? Só tem essa partida online aqui e o modo amistoso ali, basicamente, pra se jogar, né? Mas eu acho que vale a pena dar uma testada, cara. Ele não tá ruim, não. Se vai ter alguma coisa aqui no canal, não sei. Porque a gente vai voltar forte aí com o FIFA 22. Isso aí vai tomar muito tempo, né? Vai ter o manager de volta, que o pessoal tá perguntando muito. Modo jogador em live lá na Twitch. Então eu não vou prometer nada com relação a esse futebol aqui. Mas o jogo não está ruim. Eu acho que vale a pena pelo menos testar, até por ser grátis, enfim, tudo já que eu falei anteriormente. Beleza, pessoal, então é isso aí, espero que vocês tenham curtido. Se gostaram, deixa um joinha, não sei se eu volto com mais coisas aí pra vocês aqui no canal, certo? É isso aí e até mais.